Então, pessoal, terminamos por hoje, mas ainda falta terminar a geladeira, é claro, né? Mas por aqui já dá para ver uma diferença do que era e de como vai ser. Beleza? Precisar de orçamento aí, pode me chamar no WhatsApp. Forte abraço e até mais. Aí aqui, ó, tô dando acabamento aqui, ó, pra dentro. Vem aqui como é que já tá pronto isso aqui. Então, pessoal, geladeira da Micaela concluída. Tá vendo aí? Né? A geladeira foi concluída com sucesso. E voilà. Se você tiver interesse em fazer na sua geladeira também, chama aí no WhatsApp, que geladeiras de duplex já são padrão, né? Tamanho, largura. Dá pra te passar o orçamento, beleza? Estamos, agora a gente vai fazer o fogão da Micaela, né? Conforme vocês podem ver, já foi aplicada a massa. Eu estou lixando essa massa com lixa 100, para poder ficar lisinho. E aqui eu removi as tampas do fogão. Tampa não, gente. É o nome isso aqui mesmo, os botões, né? Os botões do fogão para poder passar com o envelopamento direto aí. Beleza? Daqui a pouco o resultado. Concluímos o envelopamento do fogão, conforme vocês podem observar, da geladeira e do micro-ondas. O micro-ondas aqui foi de brinde, tá, galera? Você envelopa a geladeira e o fogão, ganha o micro-ondas de brinde. Beleza? Só chamar aí no WhatsApp.